nós temos feito um esforço grande para distinguir os assuntos. Uma coisa é a crise vivida pelo presidente da República e pelo governo. Outra coisa é a necessidade de nós continuarmos votando, trabalhando, produzindo. O país não pode parar. Esta proposta ela não pertence ao governo. Ela é uma proposta que interessa ao mercado de trabalho, à medida em que ela abre portas e janelas de oportunidades para que mais pessoas possam trabalhar e trabalhar com dignidade, trabalhar com decência. Então, eu sinceramente vou continuar me esforçando para que, independente da crise, nós possamos seguir trabalhando. Esse é o nosso papel, essa é a nossa responsabilidade.